E aí, meu povo, boa noite. Eu tô aqui no Beco da Beinha, viu? Entrando ali, ó, o Beco da Beinha, só pra vocês saberem onde é que eu tô. Aí você vai subindo aqui, ó. Aí você vai lá. Por sinal, hoje é a fogueira de Santo Antônio, né, meu povo? Santo Casamenteiro. E ainda bem que tem umas fogueirinhas, né? Tem algumas fogueirinhas, né? Porque não tem problema nenhum, né? A pessoa fazer a fogueirinha na sua casa, ó. Tá todo mundo dentro de casa, não tem ninguém lá de fora, suas fogueirinhas, porque a pessoa é a tradição. Deus defenda se não tivesse, né? Aí aqui é a fogueira do Dete. Tá rolando musiquinha, ó, de quadrilha, né? Não tem ninguém aqui fora. Olha que coisa linda. Ô, negada, olha. Olha, negada. Pois é, aqui o Dete fez a fogueirinha dele e tá ali rolando as músicas dentro da casinha dele. E aqui eu vou ver se tem mais fogueira por aí, viu, gente? Vou dar uma voltinha pelas ruas e depois vou mostrar pra vocês, tá bom? Aí aqui no Cafute, ó, tem umas fogueirinhas, ó. Olha que lindo. Uma fogueirinha aqui, ó. Mas também só tem uma, meu povo. Só umazinha mesmo. Olha, minha gente, eu tô aqui no Cafute, naquela subida que vai pra Igreja Redonda, o altozão, né? Olha, tem uma fogueirinha aqui, tem outra ali. Olha que coisa linda, meu povo. Ainda bem que o povo... essa quarentena real deixa a gente meio triste, né? E a gente esquece até de fazer as fogueirinhas da gente, né? Mas olha, uma bem aqui, coisa boa. Tem lugar aí que não tem, olha. Olha, meu povo, eu tô aqui na rua da Mina. Eu me esqueci o nome dessa rua aqui. Olha, tem uma fogueirinha ali, olha, tem um forrozinho rolando aqui, olha. Todo mundo dentro das suas casas, ó. Aí as fogueirinhas ficam assim no meio da rua, entendeu? Ainda bem que o povo não deixou de fazer, né? Aí mais lá pra frente tem mais, olha, que coisa linda. Viva Santo Antônio, Santo Casamenteiro. Eita, menino. Como é o nome dessa rua aqui? É o Padre Macário, é a Rua da Caça, se eu não me engano. É a Rua da Cassinha, olha a Cassinha, cheia de fogueira. Olha que maravilha. Eita, o forró truando. E cada um dentro das suas casinhas. Só o filé. Vamos embora. Pois é, minha gente, eu dei umas voltas. Eu já tô aqui no posto São Pedro, né? Eu acho. De quem vai ali pra serra, né? Ali vai pra serra. Aí eu tô descendo aqui, ó. E fogueira. Vocês vão me perguntar, já que tinha muita fogueira? Tinha muitas fogueiras lá ali pelas ruas lá de dentro, sabe? Muita fogueira mesmo. Ainda bem, graças a Deus, que o pessoal não deixar de fazer suas fogueirinhas, né? Não deixaram de fazer suas fogueiras, né? Todo mundo fez sua fogueirinha em casa, né? Todo mundo nas suas casas e as fogueirinhas lá no meio da rua. Ainda bem que não deixaram, minha gente, porque eu tava assim, tava com tristeza, né? Achando que o povo não ia fazer fogueira, né? Por conta da pandemia e tudo mais. Mas graças a Deus, todo mundo tá fazendo suas fogueirinhas. E eu vou por aqui por dentro, pela avenida, pra ver se eu ainda vejo alguma fogueira aqui. Eu tô indo pela pista aqui, ó, meu povo. Deixa eu sair daqui, que essa linha aqui é de quem anda de bicicleta. Pode não. Tomara que não fique ruim aí pra vocês, né? Eu tô aqui no Alto da Boa Vista, ó. Tem nem um azul de fogueira. E antes, sempre
Eles faziam aqui, na beira da pista, ó. Esse ano não tem. Ó, não dá pra ver nenhuma. Oh, meu Deus. Tem nenhuma. Ou tem uma bem lá? Tem não. Tem não, meu povo, olha. Nenhumazinha. Tá aí, ó. Tô indo pro centro aqui, né? Ó, tem nenhuma fogueirinha. Ai, que pena, Jesus. E, gente, é isso. Dei uma volta lá pelo alto, como eu mostrei pra vocês. Fui até os 14, cheguei aqui no centro, né, ó. Tô aqui no centro. Aqui no centro não tem nenhuma fogueira. Acho que só tem uma fogueira ali que eu vi dos Benjamin ali na frente. Tem uma pobre fogueira, tem bem acolá, só uma fogueirinha acolá dos Benjamin e pronto. E eu queria andar até lá nos Pereira, eu queria até lá no como é o nome? Nos Pereira, no Breguedorf, queria andar por ali, mas vou contar pra vocês vão rir. Fiquei sem gasolina. Fiquei sem gasolina, agora eu vou ter que arrastar a moto até vou ter que arrastar a moto até em casa, ainda bem que eu tô perto. Ainda bem que eu tô perto, eu só vou descer aqui, ó. Vou direto. Pois é. Acabou a gasolina, negado. Aí tô aqui no centro. Ó, não tem nenhuma fogueira pra cá. Pois é, senão eu ia rir, negado. Depois, até a próxima fogueira, se Deus quiser. Ô, sacanagem.